do livro O Improviso de Viver, de Graça Pires, Entre Ruínas. Pressentir a morte na desmesura de uma afronta, na opressão interminável de cada rua queimada, de cada disparo, de cada cerco, de cada agressão. A revolta presa na arma do terror, a coragem engatilhada nas mãos, o susto das sirenes no rosto dos filhos e na correria angustiada das mães, o clamor sufocado nas lágrimas e no sangue a quem dói violentamente o exílio do chão onde nasceram, a exaustão a golpear o corpo, a força do silêncio ensurdecer o grito, sem tréguas, sem resgate, sem sujeição, onde abraçar-se fortemente entre as ruínas.